RiMed você já conhece, sabe que é aquela loja onde você encontra todos os produtos médicos hospitalares para estar fazendo o seu tratamento na sua própria casa ou cuidar daquele paciente com muito amor dentro de casa. Precisou de algum tipo de curativo, de fralda geriátrica, de inalador, de esparadrapo, de produtos para coluna, de massageador, de aparelho de pressão? Vem para a RiMed, aqui tem tudo. É a loja que auxilia o médico, tá certo? É a saúde em sua casa. E essa semana a gente tá com promoções incríveis, claro. Aliás, eles enlouqueceram, viu? Porque os preços estão para detonar. Aproveita, porque ó, tudo que eu vou mostrar é nota 10 e você com certeza vai até precisar, tá? Vamos começar falando da fralda? Daqui? Então vem cá, vamos falar primeiro não, pra cá. Vamos falar aqui do inalador. Isso. Olha gente, inalador você sabe que é fundamental, o inalador da Nebular a quanto? R$50, continua 50 a promoção. R$50 é esse daqui, continua em promoção, tá? Tem outros modelos com outros preços. Fralda geriátrica, olha, essa daqui é a Big Frau. Essa tá saindo quanto? R$8,50 o pacote. Se levar a caixa fechada que tá aqui, olha, você tem desconto de 10%. 10% de desconto, fica nota 10. Agora tem mais. Você que tá querendo comprar o kit Advantage, que é esse kit aqui, que ajuda a medir glicose. Então você que tem problema de diabético ou algum diabético na família, é um presentão. Quanto tá saindo? R$160, tá? R$160. Gente, fura o dedo aí, Zé. Fura o dedo aí pra gente provar. Daqui a pouquinho então a gente mostra o exame do Zé. De segunda a sexta, das 8 às 7, sábado, das 8 às 6, na Martiniano de Carvalho, 1075. Tem Caio Vaz, 1042, telefone 38740100. E tem na Borges Lagoa, 590. É a RiMed com tudo o que você precisa. A saúde na sua casa com preço de detonar, certo? Certo, venha nos visitar.